Olá, meus amigos, eu sou o pastor Elias Soares, passando por aqui para registrar um fato que já era esperado. A Bíblia está desmascarando mais um falso profeta. Ou seja, esse falso profeta já por várias vezes tem predito a volta de Jesus e desta vez ele predisse a volta de Jesus para o dia 16 de abril. Bom, como era de se esperar, essa profecia, ela não iria se cumprir. E hoje nós estamos no dia 17 de abril e Jesus não voltou. Creio que ele já deve estar por aí, dando mais uma desculpa, para a sua falsa profecia. De quem estamos falando? Do Romilson Ferreira. Profetizou de acordo com seus cálculos de gerações, como faz todo falso profeta, que Jesus voltaria no dia 16 de abril de 2022, mas Jesus não voltou. Portanto, como é que você sabe e que você conhece uma falsa profecia ou um falso profeta? Quando o profeta profetizar e a tal profecia não cumprir, não tenha medo desse profeta, porque ele profetizou de si mesmo. É falso profeta. E olha o que que Jesus disse em Mateus 24, versículo de número 11: E surgirão muitos falsos profetas e enganarão a muitos. Tem muitas pessoas que seguem as orientações deste falso profeta. E aqui ainda, no versículo de número 24, 23, está escrito assim: olha, então se alguém vos disser, eis que o Cristo está aqui ou ali, não lhe deis crédito, porque surgirão falsos cristos e falsos profetas e farão tão grandes sinais. Pena que ele não faz sinal nenhum, né? A não ser esse falso sinal da volta de Jesus, que não volta. E prodígios que, se possível fora, enganariam até os escolhidos. E eis que eu vou-lo tenho predito. Portanto, se vos disserem, eis que ele está no deserto, não saiais. Ou melhor, portanto, se vos disserem, eis que ele está no deserto, não saiais. Ou eis que ele está no interior da casa, não acrediteis. Muitas pessoas saíram até em defesa desse falso profeta, dizendo que mas, gente, tá aí, mais um falso profeta sendo desmascarado. Hoje, dia 17, eu não poderia perder essa oportunidade, deixei passar um bom tempo do dia 16, depois das 0 horas, para gravar esse vídeo. Então, pessoal, vamos estar preparados para a volta do Senhor Jesus e não dando ouvido a esses falsos profetas. Mais um falso profeta desmascarado, porque ele profetizou, eu repito, a volta de Jesus para o dia 16 de 4 de 2022, assim como ele já profetizou, acho que umas 3 ou 4 vezes anteriormente, e Jesus não voltou. E tem muitos outros falsos profetas que já foram desmascarados. Esse é um agora, recente, está quentinho. Jesus voltaria no dia 16, ontem era para Jesus ter voltado, mas ele não voltou e hoje nós estamos no dia 17. Então fica aí mais um alerta, a palavra de Deus se cumprindo e ele envergonhado, desmascarado. É claro que agora ele vai fazer um novo cálculo e tentar enganar mais alguns, porque eu garanto que ainda tem algumas pessoas que, mesmo ele sendo desmascarado outra vez, continuarão a acreditar que ele é um profeta de verdade. Como alguns, né, que sempre inventam uma historinha quando ele é desmascarado para que ele não passe vergonha, né? Mas está aí mais uma vez. Foi assim, olha, de repente não preparei nenhum estudo elaborado, não. Só quis realmente mostrar a veracidade da Bíblia Sagrada, da palavra de Deus, que não pode mentir. Jesus disse que eles surgiriam e está aí, mais um falso profeta, portanto, sendo desmascarado. Jesus não voltou, ele mais uma vez enganou, talvez alguns, mas não a mim e a você que está assistindo esse vídeo. Deus abençoe a sua vida e até o próximo vídeo, se Deus quiser. Continue na palavra de Deus, porque surgirão falsos cristos e falsos profetas. Este é um falso profeta que
que está aí para se cumprir as escrituras. Deus abençoe sua vida. Até o próximo vídeo, mais uma vez, se Deus quiser.